Estou aqui para apresentar para vocês o apartamento 2101 no edifício Icon South Beach, que nós estamos colocando no mercado agora à venda, numa excelente localização, conhecida como South of Fifth. Como vocês podem ver, ao fundo nós vemos Downtown Miami, Brickell, Fisher Island e está muito próximo à praia de Miami Beach. O apartamento tem 3 dormitórios, 2 banheiros, lavabo, super bem decorado, com acabamentos de altíssimo padrão. Estamos colocando no mercado agora por $3.695.000. Se você estiver interessado em uma excelente propriedade para você morar com a sua família ou somente para estar aqui visitando com seus amigos, entre em contato comigo.